Bom dia, galera. Tô aqui no Prisma hoje, troquei uma bieleta do lado esquerdo do Prisma 2014 e troquei um pivô do lado direito. Aí após sair com o carro para depois de alinhamento, aí foi fazer a curva, fez esse barulho aqui, ó. Um barulho na direção. Aí a gente vai estar resolvendo esse problema aqui e passando para vocês aí, para vocês verem como que resolve caso aconteça também aí. Beleza? Eu vou arrancar a tampa do reservatório de óleo ali e vou fazer o teste. Vamos movimentar o carro e ver se vai parar. Aí tá aqui a tampa do reservatório de óleo de hidráulico, que já tá aqui na minha mão. Agora vamos fazer o teste se vai parar mesmo. Dizem que cria umas bolhas de ar dentro da direção. Estamos fazendo o teste aqui, vamos ver o que vai dar. Já diminuiu. Vamos dar uma volta com ele na rua. Não é bom fazer isso, né? Andar com o carro fazendo a filmagem, mas vamos lá. Já parece que já parou já. Parou o barulho. Então é isso aí, gente. Caso aconteça com vocês também, Prisma, Onix, eles costumam fazer isso aqui mesmo. Toda vez que você ergue, se você girar a direção para os dois lados aí do carro, aí a hora que você for aí, resolver o problema. É simples. Mas se entregar a mão no carro para o cliente assim, o cliente vai achar que é um problema grave, né? E é tão... Ixi, continua, gente. Continua o barulho. Vamos fazer andando aqui na rua aqui, vamos ver se vai ter que resolver tudo. Você vê na oficina lá dentro, ele chegou a parar o barulho. Ele não foi o suficiente ainda. Agora já parou. Vamos fazendo o teste até parar. Bom, agora já parou, gente.